Há sempre música, há sempre música pelo ar. Há sempre música, há sempre música pelo ar. Há sempre música, há sempre timbres, cor do espaço sonoro. O projeto que há 5 anos mostra o melhor da música potiguar em formato acústico. E agora chega aqui, na TVU. O Som Sem Plugs é um portal intermídio voltado para a música autoral produzida no Rio Grande do Norte, que abrange todos os estilos. Pelo projeto já passaram mais de 90 artistas e grupos de vários gêneros musicais. Do forró ao rap, do jazz ao rock e do choro ao reggae. São diversos videoclipes gravados por toda a capital potiguar e também pelo interior do estado. A gente vai mostrar videoclipes de artistas e bandas que se destacam no projeto e entrevistas exclusivas com toda a trajetória dos participantes. Coração bateu mais forte cá dentro do peito. É um trabalho que eu só tenho a agradecer e dizer o quanto é importante para a nossa cultura potiguar ter o Som Sem Plugs. Fui buscar o meu amor. Pense positivo e sua vida vai mudar para melhor. O Som Sem Plugs já carrega nível de propagação de artista no estado e acho que até fora do estado também. A gente chega aqui, grava, lança a música, ainda ganha o clipe. O meu coração não se entrega e retém poema. Ferido e furado, vendo seus espinhos cravar no meu peito, negando me amar. Pela beleza, são espetaculares. Palavras singelas que saem da minha canção, a forma ritmada pra expressar a emoção. Então, um novo tempo e era, também uma nova favela. O povo bem consciente, com uma vida decente. Um novo tempo e era, também uma nova favela. O povo bem consciente, com uma vida decente. São projetos como esses, né, que realmente fortalecem a cultura e a produção cultural local. Tá esperando o quê pra começar a mudar? O Som Sem Plugs de hoje está começando com muita música autoral e acústica pra você. Confere aí o que a gente tem no programa de hoje. For a hungry man, there is no wish happening for a man. O cantor e compositor Pedro Mendes toca uma canção que é fruto de uma parceria com Gilberto Gil. Everybody's bad for a man. Everything is bad for a man. Vou acordar só depois de meio dia. A fusão dançante de ritmos latinos e brasileiros do Scarimbó. Meu amor, eu ainda rolaria nessa cama com você. Posso voltar, viver só aqui dentro. O primeiro videoclipe de hoje foi gravado dentro da tradicional Feira das Rocas. Um verdadeiro mosaico de cores, movimentos e sons. O cantor e compositor Pedro Mendes é um dos maiores destaques da música potiguar, com mais de 30 anos de carreira, e autor da música Linda Baby, considerada um hino não oficial de Natal. Com mais de 60 composições gravadas por outros artistas, como Renato Brás, Valério Oliveira, Sueldo Soares e Cida Lobo, Pedro já dividiu o palco com grandes nomes, como Luiz Melodia, João Bosco e Flávio Venturini. Pedro já teve seu talento reconhecido por grandes nomes da música brasileira, como Moraes Moreira, Lenine e Gilberto Gil, com quem faz uma parceria em For a Hungry Man, exclusiva aqui no Som Sem Plugs. Assista agora For a Hungry Man. Stay. Oh.
pilinga. For a hang man, eles ouvindo. For a hungry man, everybody's there. For a hang man, so every dream is dead. For a hang man, the only thing is food. Already dead for a hungry man, but to see I stone for a hungry man, in the day to be bread for a hungry man. The only thing is food for a hungry man. The only thing is food for a hungry man. The only thing is food. Entrevista exclusiva aqui para o Som Sem Plugs, um dos maiores nomes da MPB Potiguar, fala sobre sua história e sua carreira. Confere só. Quando eu ganhei o violão, a minha vida se transformou. Então, eu sempre digo que esse foi o maior presente que eu tive na minha vida. Ninguém jamais vai dar um presente do tamanho do meu primeiro violão. Porque senão eu não era isso que eu tenho tanta alegria de ser, né? Antes do violão eu toquei flauta doce, né? Já tocava um outro instrumentinho. Foi isso que me levou lá na frente a tocar o próprio sax. Toquei caixa, toquei bateria um pouco, corte de percussão. E tudo isso somado, aquele rock and roll que eu disse assim, que não era o que eu, sei lá, eu quero o rock and roll. Ou quando eu vi a avó Rai com o Zé Ramalho no colégio militar, eu disse, não, eu quero ser músico, não quero ser militar. E depois, com 16 anos, quando eu voltei para Natal, aí já noite, né? Na época que existia Beco da Música. Mas Lisnoga, Expedito, Paulo Tito, o próprio Chico Alion, aí outros tantos. Glória Oliveira é minha prima, para mim é orgulho. Depois a compor Linda Baby, que é uma referência na cidade. Eu tinha 18 anos, né? É, de certa forma é precoce a minha composição com Linda Baby, porque eu canto hoje, parece que eu fiz ontem, a cidade gosta. Depois fui pro Rio fazer um pixingão lá de TT Espino, de João do Vale, eu com 20 anos. Eu sabia nem o comportamento que eu tinha que ter na Funarte nos anos 80. E uns amigos da rua, assim, um pouco mais velhos, que nada, Pedro. Você tem que vir assim, beba licor, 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 juro, beba, feito vinho fechado, licor, difusão, juro, beba, planta nobre do sertão. Assim, eu posso dizer, poxa, eu sou parceiro do Gilberto Gil, né? Com For Hungry Man. Que ele disse que para um homem com fome a única coisa é a comida. E ele insiste nisso, que não há um grande ideal na vida, né? Que todo mundo é mau, que todo sonho é como se fosse um pesadelo. Ele não tem nada que faça ele se sentir vivo, né? Ele quer a comida, né? Quer a comida. Aí eu gosto. Eu aprendi com esse número de informações que fica mais fácil se você tornar mais fácil o seu lado, entende? Se você for de boa, assim, se você tiver, né, assim, pô, eu madrugo aqui, aí eu, tem alguém que tá tomando uma cachaça ou quer trocar um papo, eu vou lá e tô aí. Eu podia estar em Ponta Negra, eu podia estar em Ancona, lá na Itália, eu podia estar em Manaus, ou sei lá, o Mossoró, enfim. Essa postura da amizade e disso aqui eu tô em casa. Gostou do artista? Então segue ele nas redes sociais. O primeiro bloco fica por aqui, mas a gente já volta. Vivo desconfiado da sua malícia. Não sou ladrão nem quero ser polícia. Toda vez que você passa e deixa uma pista. Sofro angustiado com os meus pensamentos. De
desaba o mundo sempre que eu me lembro. Toda vez que eu penso em mim, eu choro. Morro e ressuscito sem ter tanto apego. Não era o fim, era o recomeço. Na vida infinita não tem um final, final. Vivo como se fosse o último segundo. Cabeça doida faz girar o mundo. Alimente o meu corpo. A gente tem essa influência, né, da África principalmente, daqui do Brasil, do Caribe, América Latina aí, com força. É uma mistura, na verdade. A gente costuma criar música a partir do ritmo também. A gente pega um ritmo, pô, a gente podia fazer uma música nesse ritmo aqui. Aí vai, pega um pouco de cada ritmo, mistura, bota, faz essa fusão, essa mistura mesmo e vai criando. Assim. Chance pra te amar, mas se não for chorar por mim, não vou.